Rapaz, não é brinquedo não. Olha aí. O atoleiro, o que que faz? Olha essa como ficou. Rapaz. Agora. Cansei, galera. Colocou por cima, porque ele tá sem pneu de trilha. Mas mesmo assim, não foi fácil não, pro meu cunhado aí. Foi. Rapaz, que é o atoleirozinho da poxa. É, galera, pensando que a vida de trilha é fácil. Aí, o Léo já tá cansado. Duas atoladas ele deu. É isso aí. Os atolamentos. Até o próximo vídeo. Fui.